Tá Xuxa. É, chefe, vamos ser zoados, chefe. Minha carreira acabou. Acabou. Mas tá com fogo no nós é ruim, viu? Revanche apostando sem susto. Revanche apostando sem susto. Eu? Minha live. Gol. Eu não consigo. Saulo, entrei no meu lugar, Saulo, pelo amor de Deus. Saulinho, vamos jogar, Saulo. Me ajuda. Vamos. E aí, Saulinho? Pera aí, tio Key. Eu tenho uma dúvida. Eu tô farmando ponto aqui na sua lojinha. Eu fiz um cálculo aqui que se eu doar muito sub, o Jaguar sai mais barato, hein? É? Não, mas ali é... Não, é ilustrativo, tá? Tá doido, Saulo? Não. Caralho, estou. QI 1 milhão, vai te fuder. Vai querer me ativar nessa gameplay avançada? Meu amigo, então... Saulo, vamos, eu te garanto que te apresenta a jogabilidade. Tu vai jogar melhor do que o Todinho. O Todinho deu uma da manhã e acabou, pô. Eu não sei onde é o seguro, juro. Não entendo. Ele emociona quando tem muita gente na live. Olha isso daqui. Pô, é foda, irmão. Ó, com o cupom CARECA. E o cupom careca te dá 40% de bônus no CSGO.net. Sem link, sem win. Eu concordo com essa afirmação. Não, quem mandou essa? Godini. Tchuli tá ali, ela tá mutada. Não, amor, tô aqui. Ah. Pô, agora que você tomou, não pode perder isso aqui não, tá? Não vou perder não. F. Aqui, ó, faixa, eu sou boa, olha aqui, ó. É? Ó. Vai. Eu vou entrar, você pega ali. Achou! Cuidado do caverna, hein? Eu já caí ele. Na verdade, tá no L, não. Mentira. Tá meio. Tá no L. Tá nem fudido. Banguei uma, banguei mais uma. Peguei default. Peguei cabecinha. Traga não, mas. Costa. Oh. Isso, gente. Caraca, eu vi o cara ver o palácio aí. Opa! Fora, take fora. Entra, mas alô, alô! Peguei fora. Só plantar, tem no mercado aí. Tá mercado. Boa, não me caminhado. Glória a Deus. Peguei passagem de cabecinha. Cravei cabecinha nada. Boa, Saulinho. Peguei jogo. Tá mercado aí, viu? Não tá mercado. Tá, vamos fora isso então. Eu vou matar a janela. Conta de outra 3 aí, valeu, rápido. Alp CT. Peguei. Alp janela. Jungle. Ah, jungle. Defusando. Acabou.
meio não tem ninguém. Vai ser B, vai ser B, vai ser B, confia. Pode rodar? Escutei que cozinha, eu acho. Não, não roda não, porque tem medo, pode deixar barulho. Tem os caras rato. Nu! B. Meio, meio, toma. Entrou liga. Tem rato. Derruxando. Tá bom. Toma. Tem, tinha um pro meio, tinha um pro meio, pode estar ele. É. Tá aqui, tapete. Vou dizer style, Vapo. Nu, não vai não, não vai não. Toma. Cozinha, cozinha, cozinha. É B. Tudo B, tudo. Meu Deus do céu, vai de B. Tem um miado. Tem um parado de tapete. É logo ele, né? Dois mercados. Que falou dele. Tem um cozinha, um TV, e só caiu rato aí, caiu um rato aí. Tem um na frente da liga, tem tudo lá. Eu tô meio, acho que do meio, velho. Nossa, já tá janela, mais um. Janela. Tá no mesmo. É o Splenderidium. Mais um Saulinho. Ah, já tá ganhando esse daqui já. Meu Deus. Não, agora não, velho. Calça. Tremei, tem um rato também. Pulou a caverna, um janela. Ah, entrou onde não? Tava no meio. Eu não tô vendo o BR. Aconteceu. É isso. Ah! Fala, baby. Lerin, você não joga com M4A1 porque não dá pra dar o spray Lerin com ela? Não, eu não jogo porque eu acho ruim. Porque... Não. Cadê você? Tá aqui, vem aqui. Não dá pra dar o spray Lerin com ela. O estilo sai todo torto. Ah, mas você consegue 4x30? Ah! Aí temos um ponto. O Lerin já morreu. Um jeito bom de... Pra rapaziada que tem preguiça de... Tá aqui, ó. Julie, todo mundo humilhado. Chama ela na live. Tá levando eles todos pra isca, velho. Ele levou todo mundo pra isca, velho. Tá todo mundo humilhado, cara. Eu não estou suportando mais. Já que... Isso, passamos o Bob? Bob. Tá dentro do Bob aí. 370. Caralho. É, a gente sempre perde o pistol, pô, é normal. Mas aí é esse caralho, pô. Só fui, tá? Vai, vem. Cheguei. Boa. Sim. Ah, agora. Meu Deus, boa. Ai, tem... Tá, outro. Vai, solo. Vem. O cara já tá CT. CT na esquerda. Toma. Sempre funciona esse forçadinho no segundo. A tem meio cravado. Eu fui meio. Ué, tô de AK? Vamos, é Salão, vai ser aqui que a gente vai entrar. Quem que a gente vai ganhar um round, Salão? Confia? Eu confio. Peguei. Nossa! Vou deixar ele. Tem um fundo. Tá comendo rampa aqui, cuidado. Boa. Vai vir um varanda aí. Varanda, alto. Linda. Boa. Ele tá CT, velho. Rapa. Um meio. Tem dois. É um ruxado meio. Ah! Tem dois ruxados meio. Dois CT, três CT. Tá. Passou um já. Elevador. Quá. Miadaço último, miadaço. Varanda. Já tem a toque da carro. Boa. Menos 81, você não acertou um tiro, Lerin. Peguei o bomb B. Peguei o rampa B. Peguei CT. Yo, escuro. Mais um rampa. Rampa. Opa! Ai! Não CT não, é varanda. Bomb. Eu fui. O bomb passou pra direita aí, tá? Atrás do bomb aí. Peguei. Tem mais um bomb. Aonde? Um bomb. Atrás da caixa. Tomei. Não!
Vamos. CT. Tá minha pra B. CT bem rápido, CT bem rápido. Boa. Nossa, tem um beitando ainda, velho. Tem um meio ainda, vai ter um meio aí. Caixa gorda, caixa gorda. É. Oh. Acho que não passou bom ainda não. Passou, passou. Tem mais? Na caixa. Tem dois caras. Passou varanda. Peguei varanda. Tem um varanda. Calma, vou mandar do meio já, calma. Tô esperando a varanda passar, vou pegar na faca. Varanda, o último. Paguei. Mas tem um aqui baitando, Saulo, certeza. Dois, né? Na hora que eu olhei o varana chat. Varana tem. Ué, muito azar. Bombe. Não tem um bang. Não tem carro não, Caixa agora, caixa agora. Boa. Aí não vale a pena matar três. Escuro alto mais um, escuro baixo agora. Escuro baixo, entrou meio, dois meio, vai entrar em B. Mais um. Tá miado, Júlio. Entrou B. Passou. É mouse. Tem confinador digital 1. Deve tá bom. Ali. Tem molotov nele, Júlio. Aí! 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 A